Oi, bom dia, como é essa gleba? Lá está uma arnum, reaxa está de sazer a rádio. Lá uma reaxa na morfedura, a sabai. Lá uma reaxa está de sazer a querido. Hait, hait. Hait. Eize, aize, eize, aize, eize, aize, ودي سايب عليك من هرب تيجي. اييزه ارقد السلام عليكم شكرا.